Olha, olá, quinta-feira, dia 1º de agosto, o Estação Cultura já está no ar. Iniciamos com a música do João Maldonado, que vai ficar com a gente até o final do programa e nos conta o que podemos esperar aí do show de sábado no Espaço 373. Ainda no Estação de hoje, temos um bate-papo sobre a 15ª edição do Mississippi Delta Blues Festival. E também sobre a comemoração dupla do Sarau Livre da Casa de Cultura Mário Quintana. E é sobre o Sarau Livre, essa dupla comemoração que acontece neste sábado, que a gente conversa agora com a Ana Cristina Steffen, gestora cultural da Casa de Cultura Mário Quintana, e também com o Duda Fortuna, idealizador do Sarau Livre. Sejam muito bem-vindos, um prazer receber vocês aqui no Estação Cultura. Obrigada. Boa tarde, Paula. Obrigado. Boa tarde. Duda, tu és um idealizador desse momento aí, né? E que celebra junto o aniversário do Quintana, né? Ana, como é que tá a expectativa da Casa de Cultura, que é esse espaço icônico aqui, né, da capital gaúcha, que foi a residência, a morada desse nosso poeta tão querido, agora comemorando 118 anos e também com essa iniciativa importante que é incorporada aí às comemorações com o Sarau. Como é que vocês estão se preparando para a retomada também, né, pós-enchente e tudo mais? Pois então, né? O Sarau agora, né? O Sarau Livre, em homenagem ao aniversário do Mário Quintana, é uma das atividades que a gente tem feito ali na Travessa dos Cataventos, né? Considerando as limitações que ainda temos no espaço da Casa de Cultura, devido às reformas que foram necessárias em função da enchente. Então, essa é mais uma programação daquelas que a gente iniciou desde o mês passado, para fazer essa parte dessa retomada gradual, enquanto a gente não abre, né, com todos os espaços disponíveis, não volta a ter visitação ao público, que inclusive deve ser retomada aí nas próximas semanas de agosto. Ai, que bacana, a gente fica na torcida e que bom, né, a Duda está integrada aí a esse processo, né, de reativação da Casa de Cultura e o Sarau, com 10 anos, uma trajetória já importante, que tem história para contar, né? Sim, a gente está muito feliz de participar desse momento, dessa retomada, e também super alegre por estar completando 10 anos, né? Uma década dedicados à cultura, à arte, de forma gratuita. Né? Nesse período, são dezenas de apresentações autorais, aí, na música, poesia, artes visuais, enfim, todos os segmentos. E é isso, mais um capítulo na história. É muita expressão, né? Porque todos os artistas das mais variadas expressões vão estar convidados, né, a celebrar esses 10 anos. Como é que vocês estão pensando a dinâmica ali para a Travessa, que já é um espaço super democrático, né? E acho que casa muito com a proposta do próprio Sarau. Uhum. Né? É, o Sarau ele se caracteriza por ter algumas atrações já definidas, parceiros e parceiras que nos acompanham. E tem o tradicional microfone aberto, que é onde as surpresas acontecem, pessoas que se encorajam, artistas profissionais ou amadores que queiram participar, tem esse momento de microfone aberto para participação. E já dá para antecipar algumas das participações que vão estar presentes aí nessa celebração? A gente vai ter a abertura musical com a Ana Lima, né, uma cantautora bagiense, mas radicada em Porto Alegre. A gente vai fazer o lançamento do livro de poesias da Ana dos Santos, livro Maiúscula. Inclusive, já esteve aqui conosco no programa para o lançamento. Performances com a Lilian Rocha, poeta, escritora, compositora, Felipe Reis, artista visual. A Cacica Creixo Taquá, que vai também fazer uma participação. Uma homenagem ao poeta Mário Quintana com o pessoal do Sarau da Invencionática, liderados pela Manuela Dipp. E vai ter um encerramento musical com o Lico Silveira, que é um cantautor, né, músico super da cidade. Super conhecido aqui em Porto Alegre. Super, né, querido por todos, que vai fazer o encerramento. E no meio tem uma janela que é o microfone aberto, que é onde as pessoas vão se encorajando, vão chegando, deixam para depois, no finalzinho, daí começa aquela dinâmica. E aí é livre também, o pessoal pode declamar alguma poesia do Quintana, né, a propósito da data, ou alguma autoral e musical também, né? Claro, música, poesia, esquetes. Contemplado. E conta um pouquinho, Ana, né, dessa retomada, né, um processo. A gente está acompanhando algumas imagens ali, ó, do Sarau, ali foi no Jardim Lutzenberger, né, que é um outro espaço ali da Casa de Cultura. Isso, ali a Lilian Rocha. Ali passou a Fátima Farias, esqueci de falar que a apresentação eu faço com a Fátima Farias, e a Fátima também coordena um momento que é o Conecta, que vai ter um momento slam, que vai ser bem bacana também.
Essa foi da edição que tivemos lá no Jardim em abril. Ainda pré-enchente? Pré-enchente, né? Ainda. E como é que a casa está se organizando enquanto a gente acompanhando algumas dessas imagens do Sarau Livre? Ana, como é que a casa está retomando aí, né, as suas atividades culturais? São vários espaços, né, alguns ali do térreo, né, foram bastante comprometidos. Né, como é que vocês estão fazendo esse processo de recuperação? Bem, as obras seguem, né, na Casa de Cultura, né, ainda vai levar algum tempo até que tudo esteja concluído, mas mesmo sem estar com todos os espaços, né, 100% concluídos, a gente está fazendo essa retomada de atividades abertas ali na Travessa dos Cataventos, né, que é esse espaço da rua, mas temos já uma data de reabertura, né, oficial da casa, que vai ser no próximo dia 14 de agosto, teremos um evento de abertura, né, que logo, logo divulgaremos a programação completa, a partir das 18h30 da tarde. E no dia seguinte, a partir do dia 15 de agosto, voltamos com o horário de visitação ao público normal, né, das 10h da manhã às 20h, de terça a domingo. Ainda vamos estar com algumas limitações de acesso aos espaços, até devido às obras que ainda estão acontecendo, né, mas voltaremos a poder receber o nosso público, a poder receber os visitantes, turistas, e a expectativa é que nas próximas semanas também a gente volte a ter programação, né, no cinema, por exemplo, né, que foi um dos espaços muito atingidos por ser ali justamente no andar térreo, mas tivemos no último domingo a instalação das poltronas, ah, né, que bacana, numa dessas salas de cinema, então a gente está com uma super expectativa de que nas próximas semanas já tenhamos programação também, né, de cinema ali na casa, e aos poucos a gente vai retomando essa programação artística e cultural nos nossos espaços. Ah, que bacana, isso é super importante, né? E o público fica ansioso, não só o de Porto Alegre, mas é um ponto turístico, né? Muitas pessoas vão à Casa de Cultura para conhecer a casa, seus espaços, né? A obra do Quintana, então é importante que a gente já vá podendo contar com essa reaproximação que já acontece. E a partir do dia 14, então, o pessoal já pode ficar ligado aí para acompanhar a programação do dia 14 e depois dia 15 de agosto em diante, com um horário normal, né, íntegro, já habitual da Casa de Cultura. Vamos fazer mais uma vez o convite, Duda, para o Sarau Livre agora, na Casa de Cultura. Sim. Neste sábado, a partir das 5 da tarde. Das 17 horas, e ali na Travessa dos Cataventos. Aguardamos todo mundo para essa comemoração. Um espaço aberto e democrático, ali, acesso fácil para todos, né? Fica o convite. Lembrando também que mais informações a gente tem ali na tela, o pessoal queira conferir pelo perfil, né, do Sarau, que é o @sarau.livre no Instagram. Duda Fortuna, Ana Cristina e Stephen, muito obrigada pela presença aqui na estação e sucesso aí nessa dupla celebração no próximo sábado. Obrigada a vocês. Obrigado, Paulo, um abraço. E agora tem música com o João Maldonado. Bora lá, João. Thank you.
sempre arrasa, João Maldonado. Vamos conversar com ele agora sobre esse retorno aos palcos neste sábado no Espaço 373. Ele esteve afastado aí por um bom motivo, né, João? Gravação de 3 álbuns, trabalho duro, árduo, né? Mas agora Exatamente. É o momento de apresentar para o público, né? Bom, seja muito bem-vindo, uma alegria te receber. Essa casa é a nossa casa da cultura. Eu sou super agradecido sempre. E, finalmente, voltando aos palcos depois da enchente. Quanta depois coisa, né? De um período trabalhando em 3 discos, um diferente do outro. E, graças a Deus, eu consegui terminar o terceiro semana passada. Olha só. Semana passada eu recebi o disco já todo mixado e masterizado. E que, seguramente, esse ano vai ser lançado. Então, são 3 propostas diferentes, né? 3 propostas Música... diferentes. Que eu gravei ao vivo e já lancei o primeiro, que se chama 8, de sexteto. Uhum. E é jazz mesmo, né? Bebop, por aí. O outro disco se chama... Um disco só de piano. Uhum. Que eu fui numa sessão, num estúdio, gravei de primeira e já lancei também, já sem ficar girando lâmpada, como a gente fala. E esse último agora, sim, assim, tem vários artistas do Rio de Janeiro. É um disco de bossa nova e de música, nossa música brasileira, né? Então, Menescal, realmente foi... Menescal, né? Conta quem é que estava contigo. Roberto Menescal. Ana Lu Sampaio, que é a nova geração da música brasileira, coisa mais querida, canta muito. Mu Carvalho, da Cor do Som. Paulinho Braga, baterista de Tom Jobim, Elis Regina, tocou todas as músicas. Totonho Velerock me passou uma música nunca gravada dele, maravilhosa, tá linda a música. Tem os nossos grandes músicos daqui, vários baixistas, o Everson Vargas, o Nico Bueno, o Albo, o Luciano Albo, o Miguel Terreira, que vai tocar comigo esse fim vai de semana. Vai estar contigo ali no 373, né? Exatamente, também gravou 2 músicas. Enfim, esse monte de gente, o Jacques Morelenbaum, que gravou violoncelo numa música que eu fiz para minha mãe, chamado Lá Vem Maria, e tá linda a música, linda. Aline Stoffel cantando, uma baita de uma cantora que a gente tem aqui em Porto Alegre, enfim... Muita gente, não sei quantos participaram, mas é muita gente, é uma celebração. É um trabalho de celebração, né? Quando a gente consegue reunir tantos amigos, tantos talentos, né, num projeto. E é incrível, porque tu vai caminhando pelo projeto, eu tive aquela ideia, vou fazer aquilo, vou fazer aquilo, quando tu vai ver, é um bolotão enorme, eu nem sei como é que eu consegui. E a expectativa agora para o 373, já falaste, né, o Miguel Terreira te acompanha, Dani Vargas. E o Dani Vargas, também, isso, né? Na bateria, vou de trio. E o nome do show se chama Rivers Blues. E, no caso, apesar de ter tocado o Cissy Rider agora, que é um blues, eu não estou me referindo muito ao estilo da música, né? Mas eu estou me referindo ao que quer dizer o blues, né? Que, no nosso caso, o Guaíba realmente chorou, né? No nosso caso, nessa enchente. Então, o Rivers Blues quer dizer realmente o choro do nosso rio. Né, e da nossa cidade, aquele que é dedicado grito de urgência, né, da natureza. Exatamente, né? Mas, ao mesmo tempo, eu também foco numa época da música norte-americana, que é o swing, jazz, né? Na época das grandes orquestras, lá do século passado, né? Meio que conhecido 20, também 30, com a era 40, do rádio, né? Com a popularização. A era do rádio, né? A época da Primeira e Segunda Guerra Mundial, então, as big bands, né? Duke Ellington, Count Basie, Glenn Miller, Jimmy Dorsey, Tommy Dorsey, enfim, várias grandes big bands, né? O Count Basie era conhecido como Barão e o Duke Ellington era o Duke. Então eles ficavam brigando, o Barão e o Duke ficavam brigando entre si para ver qual era a melhor big band. E no final da noite eles iam tomar um trago em qualquer bar ali de Nova York, lá raiando o dia. Então são histórias bacanas e é o tipo de música que é a proposta. E essa vai ser a dinâmica também, tu vai conversar um pouco com o público, trazer algumas histórias, ou ficar mais focado, exato. João, como é que é a tua, não, teu processo. Eu, sabe que eu fiz um show de pré do meu disco, esse de Bossa Nova, lá no 373, e justamente entre uma música e outra eu falava das histórias, do que aconteceu com o Roberto, né, com o Menescal, como é que foi com o Mu, como é que foi com o Jax, são pessoas
lindas, maravilhosas, por isso que eles são reconhecidos no mundo inteiro e levam a nossa música, porque eles são alto nível mesmo, né? De pessoa, de ser humano. E nada como tocar uma música do Duke Ellington, que eu vou tocar a terceira agora, e falar as histórias do Duke Ellington. Por exemplo, tem um músico da Big Band dele que pegou um trem errado. E ele, oh, man, no, man, take the A train. Ele falava, pegue o trem A. Take the A train. E tem essas, todas essas histórias que todo mundo aí. O pessoal curte e, muito, porque ajuda a ilustrar, né? Exatamente. E a conhecer, porque os músicos normalmente conhecem as trajetórias. Puxa lá, tivesse, né? tivesse projeção público... também, que seria mais legal até ó, poder essa ideia. Aí, ó, quem sabe, para a próxima edição já com audiovisual também, pois então. João. Mas acho que as histórias contadas por ti já vão trazer muita alegria, assim, e ajudam a ilustrar e enriquecer esse espetáculo. Vamos lembrar, então, sim, serviço neste sábado, a partir das 9 da noite. A partir das 9 da noite, de trio, Miguel Terreira e Dani Vargas junto comigo, The Rivers Blues. Maravilha, espero lembrando todos vocês que o 373 fica ali na Rua Comendador Coruja, número 373. Ingressos pelo Simpla, né? Exato. No site do Simpla, tá ali na tela. E também para saber um pouco mais das agendas, da carreira do João Maldonado, o que, ele vem aprontando por aí, é o arroba João _ Maldonado II. Perfil do Instagram, confere lá. O João fica aqui com a gente, vai tocar um pouco mais, mas depois fica a expectativa para a sequência do intervalo. A gente volta rapidinho com a Estação Cultura, um instante só. De volta com Estação Cultura. E uma prévia da 15ª edição do Mississippi Delta Blues Festival pode ser conferida amanhã e sábado no Barra Shopping Sul, aqui em Porto Alegre. Artistas internacionais e gaúchos mostram um pouco do que acontece no festival, um evento que já há 15 anos agita Caxias do Sul. E para nos contar o que esperar dessa prévia, está aqui ao meu lado o Toio Bagoso, idealizador do festival. Seja muito bem-vindo, Toio, um prazer te receber. Bem-vindo, prazer é meu. Tudo bem, Paulo? Que bacana, hein? Esse festival a gente já teve a oportunidade de destacar as outras edições, né? Já completamente consolidado ali na Serra Gaúcha, né? E que bom que o público de Porto Alegre também tem a oportunidade de já previamente conhecer um pouco do que vai rolar lá, né? Sim, a gente já veio aqui em outras vezes, né? E é interessante que esse ano é a comemoração, celebração de 15 anos do festival. É um debut, né? São datas redondas, né? Ou metade de décadas que a gente sempre gosta de celebrar e faz um pouco da reflexão da trajetória, né? Como pois é que você avalia esse processo todo? Não, que realmente não é fácil, né? Se manter, então, a cada 5 anos a gente tem mesmo que aproveitar e comemorar, porque o festival em Caxias do Sul começou na estação férrea da cidade, no lugar histórico, e porque já existia o Mississippi Delta Blues Bar naquela época. Então, funcionava como uma espécie de confraternização de final de ano, que todos os músicos que tocavam, com mais alguns músicos internacionais que estivessem fazendo turnê pela América do Sul, a gente fazia um festival nos mesmos moldes dos maiores festivais dos Estados Unidos, né? Que, como referência, Chicago, que foi no mesmo ano que eu viajei para lá em 2008 e a gente fez o primeiro festival. Naquele primeiro foi com o Magic Slim e com o falecido J.J. Jackson, que já morava no Brasil e que já era praticamente íntimo dos músicos e amigo da família, uma influência para muita gente. E a gente nunca teve pretensão que o festival fosse crescendo. A gente sabe que tem muitos festivais grandes no Brasil, mas assim totalmente focado ao blues, que não é só a música, que envolve dança, gastronomia e tal, era o nosso festival. Então, a gente chegou há 15 anos e, a cada ano, a gente tem uma temática. Esse ano é homenagem a uma cidade importante que tem uma plantação de algodão, que foi muito importante, que é a Dockery Farm. Então, a temática é Cleveland, Mississippi, nesse ano de 2024. E, inclusive, abre com uma banda, né, de Caxias do Sul, né? Ah, que... isso eu estou falando do festival. Do festival. Aí o preview aqui o em Porto Alegre. O preview aqui em Porto Alegre tem esse destaque, né? E inicia que tem... com a banda de Caxias do Sul, que, por sinal, é a minha banda. Exato, e que tem relação, né? Conta um pouquinho o porquê do nome da banda. É, o nome é The Cotton Pickers, porque o blues surgiu na parte rural, no delta do Mississippi, e nas plantações de algodão.
a cidade mais próxima da urbana, né? Obviamente, a cidade que o pessoal das plantações tinha como um sonho em tocar era na rua Beale Street de Memphis, no Tennessee, que era a parte econômica, onde era a capital do algodão, todo o algodão subia para Memphis, e de lá era direcionado para todo mundo. Então, esse bar novo que a gente abriu a semana passada em Caxias do Sul se chama Memphis Juke Joint, e Memphis é a cidade onde surgiu o rock and roll, né, com Elvis, com Carl Perkins, com Roy Orbison, Johnny Cash, e Jerry Lee Lewis, e depois na black music, a soul music na Stax. Então, a gente fala que o nome é Memphis Juke Joint. De Juke Joint são os bares, assim como a gente fala pub na Irlanda e na Inglaterra, no sul dos Estados Unidos se chama Juke Joint, e a tradução seria reunião dançante. E aquelas casebres de madeira e tal. Então, o nome é Memphis Juke Joint, blues, soul e rock and roll. E aí, então, ele eletrificou e foi para Chicago, o blues. Isso falando assim, contando a história assim muito, porque é claro que é muito mais amplo. E os Cotton Pickers, que é o nome da tua banda, que vai estar aqui abrindo a prévia. A gente abre na sexta-feira para a Larida Weathersby, e no sábado o Guto Conrad de Santa Cruz do Sul, que é um dos nomes da nova geração, abre para JJ Thames. E importante, né, consolidar já, olha, a gente está acompanhando algumas imagens ali. Ó. Ah, JJ. Grande atração aí, vai estar agitando já na prévia, né, para as nossas atrações lá do festival, mesmo que é em novembro, né? Isso, a GG já tocou numa outra edição em Caxias do Sul, participou da uma edição que a gente fez no Rio de Janeiro, e agora ela está confirmada também, para além do preview, claro, dessa semana, que dia 3, por sinal, é o Dia Internacional do Blues, considerado. Também para novembro ela também já está confirmada. Bacana, Toio Bagoso, um dos idealizadores desse festival que, digamos assim, começou despretensiosamente, né, Toio, nesse encontro de amigos aí celebrando o blues e que hoje já tem essa trajetória consolidada aí de 15 anos. Vamos chamar então o pessoal para o preview. 15ª edição do Mississippi Delta Blues Festival amanhã e sábado. Amanhã e sábado, o Barra Shopping Sul nos convidou para fazer esse preview e, de uma forma bem interessante, é um combo onde se tem uma experiência completa. Além do acesso ao evento, tem dois drinks temáticos ligados à tradição sulista americana. E a gastronomia e a gastronomia do Baixo Barra, que depois tem um voucher em cima do valor do ingresso para ao final do show, que começa cedo e termina cedo. Primeiro show da abertura das 6h30 às 7h30, o show internacional das 8 às 9, com direito a um bis, para não se estender demais, e depois todos os espectadores desses shows se dirigem a um dos 7 restaurantes parceiros do Baixo Barra. Maravilha. Mais uma vez, muito obrigada, sucesso. Eu que muitos agradeço. Anos de vida ainda para o festival e excelente preview. Agora também o pessoal pode conferir, está ali na tela, mais informações pelo perfil do festival, que é o MS Delta Blues Festival. E em breve, João Maldonado no Memphis Juke Joint em Caxias do Sul. Então, ó, tá aí, anotem na agenda. Obrigada mais uma vez. E o Estação Cultura desta quinta-feira vai ficando por aqui. Mas antes, importante lembrar que às 10 da noite tem a nossa reapresentação. Também dá para acompanhar os outros programas na página da TVE, no YouTube. O encerramento desta edição de quinta-feira fica com mais música aí do João Maldonado. Tchau, tchau. Até amanhã, ao vivo, às 2 da tarde.